muito mais nossa mensagem para um dia melhor. Mensagem, mensagem para um dia melhor. Acredite mais em você. Sim, acredite mais em você. O outro pode até ser uma referência ou uma inspiração para você, mas não pode ser quem você quer ser. Você é um ser humano único que vai dar seus próprios passos e conquistar o seu lugar. E é preciso acreditar mais naquilo que deseja e apostar nas suas qualidades. Você pode ir longe, pode conquistar coisas incríveis, mas só depende de você e de mais ninguém. E sabe de outra coisa? Os felizes costumam oferecer ajuda antes que se peça. Ficam inquietos com a dor do outro. Querem colaborar de alguma maneira. São sensíveis e identificam as necessidades alheias mesmo antes de receber qualquer pedido. As pessoas felizes, sobretudo, doam o próprio tempo, suas horas de vida. Às vezes, até divide o que não tem, né? Mesmo quando é muito pouco, não é famoso. E digo mais, nenhum desses felizes aí é milionário. Alguns vivem com muito pouco, inclusive. Nenhum tem saúde impecável ou uma família sem problemas. Afinal de contas, todos nós temos problemas. É a maneira que, como você encara a vida que muda tudo. E o importante da vida é o quê? É ser feliz, independente das circunstâncias. Do que na adversidade.